Olá, você é meu telespectador. Me encontro aqui no Gera, no Fazano, Belo Horizonte, e hoje você vai conhecer um pouquinho mais aqui dos vinhos da Menin, Wine Company, que é um nome que é grife. Eu estou conhecendo aqui hoje diretamente do Douro, uma região maravilhosa que eu conheço de perto, né? Exatamente aqui o João Rosa Alves e também o Tiago Alves de Souza. São enólogos, é gente que faz e acontece e que hoje vem trazer aqui para Belo Horizonte, para Minas Gerais, o que existe de bom do Douro e com a participação de um mineiro. Que é o Rubens Menin. Rubens Menin tem um sócio, não é João? Quem que é o sócio da Menin? A Menin Wine Company é um grupo de investimento vitivinícola constituído por dois sócios, o Rubens Menin e o Cristiano Gomes, tá. já amigos de longa data e colegas também na área financeira e que tinham uma ambição e um sonho em conjunto, que era participar na criação de grandes vinhos de classe mundial. Após várias visitas a várias regiões, chegaram a uma conclusão que o sítio ideal para fazer esse projeto de vida seria no Douro. Isso foi em que ano? 2018. Foi o ano em que tudo começou. Começou. E não foi à toa também que a produção é, partiu do Douro também toda a produção vinícola. De lá, exatamente. né O foco do grupo consiste em produzir exclusivamente na região do Douro. E desde 2018 tem-se feito um grande trabalho de recuperação de algumas vinhas, a construção da adega para potenciar toda a produção, e, inclusive, mais recentemente, com a aquisição de uma outra marca para fortalecer o grupo. E, neste momento, toda a produção é baseada no na região do Douro. E, e aí, nós temos ali uma. Uma, uma produção de, de uh, agrícola que dá uma dimensão para a gente do que é que significa hoje. Né? Hoje em dia, o grupo tem uma área agrícola de aproximadamente 140 hectares de área de vinha, 140. E, tá. inclusive e paralelamente 6 hectares de olival. Ou seja, estamos a produzir vinhos, que é o foco do produto, mas já existindo uma, uma pequena área de olival para produzir azeites premium, uhum. está-se também a produzir como complemento do portfólio. Nestes 140 hectares estão subdivididos entre as duas marcas que pertencem ao grupo: a marca Menino Dour States, marca uhum. original desde 2018, uhum. e a marca HO Wines, que uhum. foi feita a aquisição em 2021 uhum. e, e ambas trabalhadas separadamente. Portanto, temos duas marcas em duas sub-regiões de Ouro com duas vinícolas separadas e com vinhas completamente distintas para criar produtos únicos. Agora, antes de passar por Tiago aqui, já são vinhos reconhecidos e premiados, não é isso? Né? É, alguns dos vinhos, temos andado já a trabalhar, felizmente, o potencial eh, que levou, eh, teoricamente, os sócios a apostar em determinadas propriedades no Douro, tem-se demonstrado pelos resultados alcançados em prémios alcançados nos maiores concursos a nível mundial. Inclusive, Quais são eles? Ah, ah. Temos a é, Cantor World Wine Awards, o Berliner Wine Trophy e os mais prestigiosos concursos também em Portugal. Entendi. Agora vem cá, agora vou mudar de ângulo aqui, se dá licença aqui. Vem cá, me conte tudo, não me esconda nada. Quais são as estrelas hoje da noite que o mineiro vai conhecer? Estrelas é um conjunto, são um conjunto de vinhos muito, muito especiais. O Douro é uma dessas raras regiões do mundo que é capaz de fazer muitos tipos de vinhos diferentes, mas a um mais alto nível de qualidade. Por isso vamos ter a oportunidade de descobrir precisamente toda essa diversidade fantástica que existe na paisagem e que se traduz então nesse conjunto de vinhos tão, tão especial. Por isso, começando então com o Rosé, que mostra muito também esse lado da frescura. a Exatamente. Mostra muito esse lado da frescura. Uhum. Do, de, que, que nos permite realmente ter, sempre muito baseado nas castas indígenas da região, que são castas absolutamente incríveis também e que acabam por ter trazer uma identidade também reforçada. Por isso, nesse caso, por exemplo, Toriga Nacional, que é a uva mais importante de Portugal, precisamente. Então, numa versão muito, muito especial, como o Rosé. Depois vamos ter então também. Um reserva branco de altíssima qualidade e lá está, reserva branco que mostra que mesmo nessa, nessa, nessa região que é geralmente mais reconhecida até pelos seus tintos e naturalmente pelos portos, que existe um grande potencial para fazer brancos também de altíssima qualidade, esse reserva branco é um belíssimo exemplo também disso. E depois então entraremos nos tintos efetivamente, então com reserva de tinto HO e depois também com o primeiro vinho, que, neste caso, o primeiro vinho da Menin, Menin Reserva Tinto 2019 também. Por isso, vamos terminar é HO traduzir aqui não. Bom, a HO acaba por ser a ligação com uh, o anterior proprietário, por isso foi uma aquisição também realizada então em 2021, que era a família Hortosório e a Maninho também muito no sentido de preservar todo esse legado e toda essa tradição e também honrar aquilo que estava também muito bem feito, manter precisamente então essa mesma identidade de forma a, a, a passar esse testemunho também na sequência? Na sequência, então iremos terminar com o Sousão, que é uma casta muito, muito especial, é uma casta que mais uma vez também apenas existe em Portugal e em particular no Douro e também em numa outra região, mas que acaba por ser a casta bandeira de, então da H.O., por isso é uma casta com uma identidade muito, muito própria, que faz vinhos de altíssima qualidade, com grande longevidade também, mas que efetivamente, como vamos ter a oportunidade de dar a provar, conseguem já dar muito prazer também no início. Bem, é, a gente tem conhecimento que o consumidor mineiro ele tem a sua preferência pelos vinhos do Douro. E, salvo engano, me corrija se estou errado, Simone está ali que me corrija, que 20% é do, do, do consumo de vinhos portugueses vem, sobretudo, do Douro, é isso mesmo? Tem que ser do Douro? Bom, deve ser do Douro e, só, e, e é sinal que o consumidor mineiro tem, sem dúvida, muito bom gosto, porque efetivamente são vinhos muito, muito especiais. Hoje em dia, ao é nível dos melhores vinhos do mundo, basicamente, mas com esse pormenor de serem feitos, lá está, com uvas muito, muito especiais que praticamente apenas existem em Portugal e isso realmente é altamente diferenciador. Agora, independente do reconhecimento da, da premiação que o João estava colocando aqui, o que, que é dentro de, do, de Portugal hoje, o e da, do, dos méritos, das medalhas, dos reconhecimentos, é, como é que é visto hoje a produção da meni, é, da MENI em, em, em Portugal mesmo? A Menin, neste momento, está a assumir um papel de um produtor já de média, a grande escala, onde realmente tem demonstrado que não passa de um pequeno projeto, quase de óbvio, mas sim para um negócio bastante sério. Okay. E a qualidade dos vinhos e o reconhecimento deles tem que demonstrar exatamente esse, esse papel que a Menin pretende assumir no, no mercado. Okay. É, portanto todo desse reconhecimento vem não só dos concursos, mas sim também refletido das vendas e do da aposta e de reconhecimento nos diversos nos diversos mercados onde os vinhos estão presentes. Bem, então não é à toa que hoje é, os mineiros aqui hoje a gente vai ter uma, uma degustação também uma apresentação para um público que vai conhecer pela primeira vez, né, é, é, os vinhos a, desse quilate que tem também um DNA que passa por Minas Gerais que é o nosso Rubens Menin, não é isso? Sim, não é? Sem dúvida para nós será um grande orgulho e também uma grande responsabilidade estar a apresentar então os novos vinhos, precisamente na casa mãe, realmente na, na nessa terra tão especial que é precisamente a terra do, do, dos nossos uh, grandes mentores uh, Rubens Menin e Cristiano Gomes. Por isso é um orgulho e também uma grande responsabilidade. Obrigado a vocês, obrigado, obrigado. parabéns aí. Eu sei que eles são enólogos hoje com reconhecimento internacional. E muito nos orgulha estar aqui participando dessa degustação hoje aqui. Obrigado, obrigado, obrigado parabéns.